Aqui nas conexões a gente vai ter que ler esse poema, tá? Morte e Vida Severina, porque a gente vai ter que fazer essas atividades aqui embaixo. Deixa eu mostrar aqui, ó, tá? Então vamos lá. Deixa eu ler o que ele fala aqui em cima. Ah, tá. O Nordeste brasileiro é palco de grandes contradições, ligadas principalmente às desigualdades que caracterizam as diferentes regiões. É comum os aspectos desiguais, inscritos nas paisagens e na organização social, serem expressos na própria cultura dos sertanejos, os habitantes do sertão. Desse modo, a atividade agrícola ligada à própria identidade do sertanejo é manifestada muitas vezes em poemas e canções que buscam expressar a vida e os hábitos do povo do sertão nordestino. O poema Morte e Vida Severina, escrito por João Cabral de Melo Neto, na década de 50, aborda a jornada de Severino, um retirante do sertão da Paraíba em direção a Recife, na região litorânea em Pernambuco. Aí ele fala, leia o fragmento. Vamos lá. É como se fosse uma conversa, tá? Entre pessoas, tá bom? Então ele fala aqui, ó. Muito bom dia, senhora, que nesta janela está. Sabe se é possível algum trabalho encontrar? Esse aqui é o Severino perguntando para a senhora que está na janela, tá? Aí ela responde: trabalho aqui nunca falta a quem sabe trabalhar. O que fazia o compadre na sua terra de lá? Aí ele responde: pois fui sempre lavrador, lavrador de terra má. Não há espécie de terra que eu não possa cultivar. Aí ela fala para ele: isso aqui nada adianta. Pouco existe o que lavrar. Mas diga-me, retirante, o que mais fazia por lá? Conheço todas as roças que neste chão podem dar: o algodão, a mamona, a pita, o milho, o caruá. Esses roçados o banco já não quer financiar. Mas diga-me, retirante, o que mais fazia lá? Sei também tratar de gado, entre urtigas pastorear, gado de comer do chão ou de comer ramas no ar. Como a vinda das usinas, há pouco engenhos já. Nada mais o retirante aprendeu a fazer lá? Ali ninguém aprendeu outro ofício, ou aprenderá, mas o sol, de sol a sol, bem se aprende a suportar. Bem, deixa eu só colocar o povo aqui na sala. Mas isso então será tudo em que sabe trabalhar? Vamos, diga, retirante, outra coisa saberá. Deseja mesmo saber o que eu fazia por lá? Comer quando havia o quê? E havendo ou não trabalhar, tá? Então, olha só, essa aí é a triste história do Severino, né? E fez o quê? Como ele já não tinha mais o que produzir, porque a terra lá é tão má, né? Como ele falou ali no comecinho. Ele não conseguia mais produzir nada, nem para ele comer e nem para trabalhar, tá? Então, o que que ele foi obrigado a fazer? Rumar, né? Sair da onde ele estava, da zona rural, e ir para a zona urbana, chamada o êxodo rural, né? Só que aí, chegando lá na zona urbana, será mesmo que ele ia conseguir arrumar algum emprego? Ele só sabe mexer com terra, tá? Desde quando ele nasceu, ele só sabe mexer com a terra. Só trabalhar na terra. E, como a outra senhora ali falou para ele, que nesse serviço ele não ia encontrar, desse serviço aí, desse tipo de trabalho, ele não ia encontrar na cidade, né? Por quê? Porque a cidade cresceu, né, gente? A cidade cresceu, a industrialização chegou, e ele não tinha qualificação, vamos falar assim, não tinha estudos, né? Não tinha qualificação profissional para trabalhar em outro ramo de emprego, tá? De trabalho, a não ser o trabalho do chão, tá? Tudo que tem a ver com o solo. Então, vamos lá, as atividades, ó. Reflita, então, a respeito, né? Das questões a seguir. Depois, registre suas ideias com o auxílio do professor. Foi isso aí que eu falei para vocês, tá? Então, questão número 1, 2 e 3, eu vou passar para vocês já, senão não vai dar tempo da gente terminar a nossa jornada de hoje aí, tá? Então, analisando o diálogo dos personagens, é possível identificar algum elemento cultural do local, né? Aí depois, o retirante demonstra habilidades no cultivo do solo. A gente viu isso. De acordo com a análise do fragmento, essas habilidades são válidas
para o local para onde ele foi, né? Para onde ele abordou a senhora, ou seja, na cidade. E aí, a última, ele fala assim: o retirante Severino deixa seu local de origem com destino à sub-região nordestina. Ao ler alguns trechos do poema, é possível compreender aonde o retirante está chegando, tá? Então, da onde que ele saiu e para onde que ele foi? Qual região? As duas regiões. Ele saiu de uma região e foi para outra. Ele está perguntando qual é. Então, vamos lá. Vou passar aqui para vocês. Essas aqui são curtinhas, tá? As respostas aí, ó. Tá bom? Então, podem copiar, por favor, no caderno. Não esqueça de colocar a página. Mamãe, você viu? Eu queria muito ficar no seu colinho, mamãe. Não. É ficar colinho de mamãe, filha. E aí, como é que ela tá? Bem? Que bom. Muito ótima, né, minha pequenina? Já sabia que pode dar fruta para cachorro? Ela adora caqui. Gosta Como muito tiver de caqui. só meu, Mas não pode eu vou comer dar. uva. Vocês sabem que uva não pode dar, né? Não. Frutas cítricas assim não pode dar. Faz mal pro cachorro. Professora, tem um pé de amora aqui na frente de casa. Na frente não, dentro de casa. Que delícia. No jardim. Daí, tipo, agora que é a época que ela tá começando a florescer os negocinhos lá. Começando a dar fruto. Daí, tipo, a minha mãe, lá quando eu era bem pequenininha, ela me ensinou a ver qual que é a melhor amora pra pegar. É quando ela tá bem roxinha. Ela tá roxa, Tá bem é bom. docinha? Quando ela tá roxa, ela tá doce. Mamãe, deixa a Pô. mamãe trabalhar, mãe. E essa mãe? Vai lá, vai. Vai lá, minha filha. Vai, filha. Pronto? Não.
Vamos lá, gente. Aí a gente já vai falar agora do setor industrial, tá? Ainda falando da economia. Aqui, ó, a gente tem onde está espalhado, né? A gente vê que está bem espalhado as indústrias, tá? Então, desde a metade do século XX, algumas iniciativas governamentais passaram a fomentar a industrialização nordestina, o estabelecimento de infraestruturas viárias, as políticas de isenção fiscal, com a redução ou eliminação de cobranças de impostos, e a criação de grandes parques ou complexos industriais viabilizaram a expansão industrial na região, tá? Aqui, gente, ó, por que que tem mais indústrias, né? Sempre aqui no litoral, porque também onde encontra-se os portos, tá? E daqui dos portos, os navios cargueiros, eles vão aí rumo a outros continentes aí em outros países, tá? Aí aqui ele fala, ó, cite o nome de três capitais que apresentam quantidade expressiva de estabelecimentos industriais. Tá fácil, né? Ó, aqui a gente tem algumas delas, são as que têm a bolinha maior. E a distribuição espacial das indústrias é desigual entre as sub-regiões nordestinas? E justifique, é desigual, né? A gente vê que umas têm mais que a outra. Então vamos lá, deixa eu ver se eu coloquei essa daqui. Peraí. Não sei se eu coloquei. Ah, eu não coloquei. Ah, é cartografar? Não. É da página 11, né? Eu não fiz, tá, gente? Não fazia. Ah, sabe o que é? Que eu tô sem apostila. Estou sem apostila, por isso que eu não fiz. Depois a gente faz, tá? A gente volta nela aí depois. Aí aqui ele fala, as regiões metropolitanas. Aqui os portos que eu falei para vocês, ó. Esse aqui é um, ó, o portuário de Suape, lá no Pernambuco. Vamos dar uma olhada lá no Pernambuco? Pernambuco é aqui para cima, né? Alguém consegue achar aí? É esse aqui? É esse? Ou é esse? Aonde? Deixa eu ver. Onde que é esse aqui, ó, né? É aqui, ó. O Porto de Suape. É esse aqui, ó, que fica bem nesse aglomerado aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó. Pernambuco. Esse porto aqui fica ali, ó, tá? Esse complexo aí, ó. Então, olha só, ali vem as carretas lotadas, né? Eles enchem aqueles containers, dali eles lotam esses navios cargueiro e vai lá para outros continentes aí, tá? Aqui, então, ele fala região metropolitana de Salvador, tá? Fala aí um pouquinho dessa distribuição. Vamos passar aqui, senão não vai dar tempo, já é 11 horas. Aqui a gente tem quanto à infraestrutura, olha lá aquele parque eólico que a gente viu no. É um pedacinho, já que acho que já é outro, né? No Ceará, tá? Ó, as dunas ali, ó, parque eólico, geração de energia através da força do vento. Aqui a gente tem a outra, ó, hidrelétrica. Aqui já é o contrário, pela força da água, tá? E aí aqui embaixo é qual? Usina termoelétrica. Essa daqui, ó, ela vem de dentro, né, do solo aí, tá? Da do núcleo, tá bom? Vai soterrando aí até encontrar. Olha só, então vamos falar aqui um pouquinho delas, porque são os três tipos de energia produzidos. Ah, agora também, gente, acho que foi o ano passado, foi o ano retrasado. Lá no Nordeste também foi lançado um dos maiores polos aí de geração de energia solar daqui do Brasil, tá? E fica dentro do mar, perto ali, acho que é da Bahia, se não me engano. Deixa eu dar uma olhada aqui, vamos ver se a gente acha. Peraí. Volta, volta. Que eu ia falar mesmo? O que eu falei? Centro, vou colocar centro, geração de energia solar Nordeste. Vou colocar no, eu não sei realmente se é na Bahia, mas vamos ver se é. Esse aqui, ó. Olha o tamanho. Aqui, acho que é esse. Não é esse aqui, não. Era um dentro do mar que eu vi. Vamos dar uma olhada nesse aqui.
Nordeste bate um novo recorde de energia solar. Olha só o tanto de placa, gente. Olha isso. Não, mas eu vou colocar. Não, eu tenho que é dentro do mar que eles colocaram. Vou colocar aqui, ó, dentro. Eu vi. Tô ficando doida? Vamos ver se tem aqui. Ah, viu? Falei pra vocês. Aqui, ó. Nordeste agora tem aqui, ó. Nordeste agora tem uma usina solar que flutua no Rio São Francisco, eu acho. Tá vendo? Olha isso, gente. É dentro do rio. Olha que coisa imensa. Vamos ver essas fotos aqui, se tem mais. Lá dentro, dentro mesmo, ó. Aqui, lá na Holanda. Interessante isso, né? Captação de energia solar aí, ó. Vamos lá. Então, quanto à infraestrutura, a região Nordeste se destaca na produção de energia eólica, na maior produção, né, de energia eólica do país, principalmente no Ceará, considerado o maior produtor nacional. Os projetos de implantação de aerogeradores para fornecimento de energia de eletricidade são de grande relevância, pois estão vinculados diretamente ao crescimento econômico da região. Aqui, então, a gente tem um dos polos aí. Aqui embaixo, no do meio. Além da energia eólica, o Nordeste conta com importantes usinas hidrelétricas, algumas delas instaladas ao longo do Rio São Francisco, como a hidrelétrica de Xingó, no Canindé de São Francisco, no Ceará, no Sergipe, e de Sobradinho, na Bahia, e o complexo hidrelétrico de Paulo Afonso, que abrange usinas localizadas nas divisas do estado da Bahia, Alagoas e Sergipe. E aqui embaixo, em determinados períodos de seca, os níveis dos reservatórios das hidrelétricas acabam baixando, o que força a utilização de usinas termoelétricas que emitem poluição e causam danos ambientais, além de encarecer o valor pago pela energia, tá? Uma solução eficiente e menos impactante ambientalmente tem sido adotada no Nordeste nos últimos anos e tende a expandir no futuro, são as usinas eólicas. Aí aqui ele fala um pouquinho da usina eólica, vou passar. Aí aqui a gente tem a cultura nordestina, tá? Fala das diversas tradições, né? Aqui essa dança, como que chama mesmo isso aqui? Frevo, né? O frevo, né? Que é uma dança do Pernambuco, né? De Pernambuco. É registro de lá, né? Também tem o maracatu, que é esse aqui, ó. Onde as pessoas se fantasiam com essas cabeçonas aí de palha, né? Com essas vestes aí e dançam lá, tá? Cara, que é negócio lá do boi? Ah, do boi é no norte. É lá na Amazônia. É o Festival de Parintins, tá? Aquele lá é lá na outra região. Aí aqui a gente tem as festas juninas, que são as maiores, né? Festas juninas do Brasil, tá? Eles têm lá Por que isso parece tão estranho? Oi? Por que isso parece tão estranho, professora? O que que é estranho? Esses negócios, essas roupas tudo costurado, parece que costurou um milhão de roupas ali, fez um búfalo. Aqui em cima? Não, embaixo ali, um pouquinho mais Aqui embaixo. da festa junina mesmo? Ó, do boi? É, essa daí, o bumba meu boi aí, ó. Ah, não Parece sei que costuraram também. 30 panos ali. Não Fizeram. sei, gente. É característica, é cultura. Eu lembro desse treco, eu lembro. Você já foi Vamos engolida lá, por um deles? pessoal. Ó. Não, mas eu lembro que ele engolia as crianças. É, você. Vamos lá, ó. Aqui. Ah, essa aqui é a tarefa de vocês que eu quero falar, porque senão não vai dar tempo, tá? Aqui ele fala, ó, pesquise uma das cidades nordestinas tombadas como patrimônio histórico e cultural. Cole, aqui se não tiver como imprimir e colar, dá para desenhar, tá? No local indicado, que é aqui nesse ladinho do seu lado esquerdo aí, uma imagem que representa essa cidade e escreva um pequeno texto sobre ela, tal qual as legendas que aparecem nas fotos deste livro didático, tá? Não esqueça de informar o nome da cidade e o estado onde ela se localiza, tá bom? Então, essa aqui, ó, e aí tem a número 2, ó, número 1 e número 2. E quais elementos chamaram a sua atenção para a cidade escolhida, tá? Então, vocês vão escolher, lá no Nordeste tem centenas
de cidades que foram tombadas como patrimônio histórico e cultural, inclusive pela Unesco, tá? E aí vocês podem pesquisar sobre uma delas e colocar ali do lado, tá bom? Tem o Pelourinho mesmo, que é aquela rua, né, tombada lá na... Não lembro se é na Bahia. E ela é toda feita de pedras, né, de paralelepípedos, as casinhas pintadas todas coloridinhas. Ninguém pode mexer no estilo, né, daquelas construções. E tem outras aí, várias outras, tá? Aqui ele fala o que é o tombamento, né? O que é uma cidade tombada, né? A gente tem aqui, ó, patrimônio. Quanto ao patrimônio histórico, tangível ou material, o Nordeste possui mais de 30 cidades, olha aí, ó, tá? Que tem áreas tombadas pelo IPHAN, como Piranhas, em Alagoas, Porto Seguro, na Bahia. Aí tem aqui, ó, Sobral, no Ceará. Aqui ele já dá algumas delas, ó. Então você pode pesquisar alguma delas e colocar lá aqui na tarefinha de vocês, tá? E aí tira foto, tá? Para tirar foto e mandar para mim aqui no WhatsApp essa tarefa. Você tá ouvindo, Gabriel? Eu tô vendo que você tá digitando alguma coisa aí. Eu tô falando para escrever alguma coisa? Não tô, né? Com certeza. Tá? Então presta atenção na aula. Então, aqui, ó, depois, a literatura nordestina. Vocês já ouviram falar do cordel? Literatura de cordel? Sim. Também é, ó, também tem as suas raízes lá. Só que, assim, o cordel, na verdade, ele não foi criado aqui no Brasil, tá? Ele é uma criação europeia. Só que aí, quando ele veio para o Brasil, ele tomou essas origens, né? Aqui brasileira e mais do sertão nordestino, tá? Ele conta mais aí do sertão, do povo nordestino. Então, a literatura nordestina presta grande contribuição à cultura e à identidade nacional. A literatura de cordel, por exemplo, faz parte da própria história de colonização do nosso país, já que veio por influência dos portugueses, mas com certas características populares incorporadas na tradição nordestina. Tá? Alguns poemas mostram traços dos aspectos naturais da região e da frequente migração pela qual muitos acabaram passando. Veja o trecho da literatura de cordel em uma das principais autoras brasileiras contemporâneas desse estilo, Jaride Arraes, em que trata os problemas sociais e a força cultural dos nordestinos. Então vamos lá. Ela sempre são versos, né, que acabam o final dele acaba casando com o outro, né? Eles se combinam, são versos que combinam. Então, vamos lá, ele fala assim, ó. O Nordeste é a periferia do Brasil. Esse é o título, né? Nordestina é essa gente que conhece a exclusão, o injusto esquecimento, triste de desilusão, pois se vive condenado, invisível e renegado, feito fosse reclusão. Muita gente foi-se embora, desde antes até agora, vivendo nas capitais, tá? Então, aqui ele passa só um pedacinho, né? Desse cordel. E o cordel, gente, ele é vendido assim, ó. Eles fazem essas revistinhas, tem aí no máximo 10 páginas, tá? Canta a historinha, eles contam a história, e eles colocam, desenham, né? As figuras representando. E elas são vendidas assim, ó. Ou estendidas também no varal, tá? Por isso que chama cordel. Ele fica estendido num cordel preso, né, com um pregador de roupa ou com alguma outra coisa prender naquele cordão. Por isso que ele chama cordel, tá? Aí vamos lá. Professor de português, Oi? Ela falou disso com a gente. A professora de português falou mais sobre cordel com a gente. Falou? Também a professora. Ah, que bom então. Então vocês já estão sabendo, né? Falei coisa errada? Acho que não, né? Não. Espero que não. Vamos. Então, o IBGE definiu uma regionalização do Brasil com base em determinados locais que ambientaram a trama de algumas das grandes obras da literatura nacional que, assim como a geografia, retratam e analisam as paisagens naturais, a população, seu cotidiano e suas percepções da economia, entre outros aspectos de algumas regiões do país. O Nordeste apresenta 3 regiões, conforme o mapa ao lado, tá?
Então, ali tem ó, as obras, aqui ele fala das obras, né? As obras marcantes associadas a tais regiões são Sertão do Cariri, Romance da Pedra do Reino, de Ariano Suassuna. Gente, ele é fantástico, o Ariano Suassuna. Vocês já viram aquele filme chamado O Alto da Compadecida? É dele. Eu já ouvi falar. Tá? É, foi baseado no livro dele. E ele tem livro fantástico. É tudo assim, meio engraçado, sabe? O povo fala arrastado. Tem essas gírias, né? Vem do sertão. É perfeito. O Ariano Suassuna é ótimo, tá? Depois a gente tem aí, ó, Zona do Cacau, né? Foi a região retratada no livro Terras do Sem Fim, é, Cacau, né? E São Jorge dos Ilhéus. E as três obras de Jorge Amado, tá? São três obras de Jorge Amado, chamadas Terras do Sem Fim, Cacau e São Jorge dos Ilhéus. São, o Jorge Amado também, um hiper escritor brasileiro, né? É, que já se foi aí também. O Ariano Suassuna também faleceu há pouco tempo. Acho que tem uns quatro anos que ele faleceu. Jorge Amado tem mais. Tem 6 anos, professora. Acho que foi em 2014. O Ariano Suassuna? Uhum, acho que foi 2014. 2014, né? E aí depois tem Gerais, né? Que é aqui na zona Gerais, é essa aqui, ó, amarelinha, tá? Que deu vida aí ao Grande Sertão Veredas, tá? Do João Guimarães Rosa. Então tem livros aí, ó, que retratam, né, a vida no sertão, tá bom? Aí ele coloca aqui uma atividade, quais unidades da federação são contempladas pelas regiões litorâneas. Quais estados? Todos esses que estão no litoral, não é isso? Tá? Que tem saída para o litoral. E aí depois ele fala, pesquise uma obra literária que aborde o município ou a unidade da federação onde você mora. Aqui, né? Então, Campo Grande. Eu achei uma aí para falar para vocês. É, falta só 6 minutos, gente. Deixa eu ver se vai dar tempo. Se não der tempo, essa atividade, a próxima, vai estar lá, tá? Ó, então, aqui tem, ó. É, as regiões, os estados que fazem, que estão ali no litoral brasileiro, né? Então, aqui nos Gerais, que é onde ele separa, né? Gerais tem a Bahia, depois tem a Zona do Cacau, Bahia também, Sertão do Cariri, Bahia, Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Paraíba e Ceará. E a questão 2, que fala daqui, né? Uma obra que retrata aqui o nosso município de Campo Grande, eu achei essa daqui, ó, do escritor Paulo Coelho Machado. Tá? que ele retratou aí na obra dele, o nome da obra, né, o nome do livro chama Pelas Ruas de Campo Grande, tá? Onde ele relata as relíquias históricas e memórias deixadas pelo tempo nas antigas ruas da capital, até a chegada de novos acontecimentos do cotidiano da cidade moderna, tá bom? Então isso aqui vocês passem aí depois para o caderno de vocês, essa atividade. E a última página, pessoal, ó, a última página é essa daqui. A primeira, ele fala aí, ó, explique a afirmativa. A regionalização do território brasileiro e da própria região nordestina nos leva à reflexão sobre a importância de estabelecer diferentes regiões. Então, é para você explicar essa afirmação aqui. Então, aí a explicação, né? É, a regionalização do território brasileiro possibilita aos governos estabelecer políticas públicas de acordo com as características de cada região. Então, essa aqui é a número 1, aí depois aqui tem a 2, que é só para associar, ó, número 1, Zona da Mata, 2, Agreste, aqui tem as características, ó. Isso aqui é importantíssimo que vocês saibam, tá? Então, as respostas estão aqui. Depois a gente tem ali a atividade 3, deixa eu mudar para cá, peraí. Atividade 3, que fala ali de um trechinho, deixa eu ver se, peraí, deixa eu ler aqui. Só um pouquinho, pessoal. Mudar aqui. É isso, fala aqui dessa, é um pedacinho dessa letra da música, né, de uma música do Chico Sainz e da Nação Zumbi, chamada Manguetal. Manguetal lembra do quê? Do mangue, né? Aquele tipo de vegetação que tem lá na Zona da Mata, tá, ó? Então ele fala aqui um pouquinho do mangue e é para você falar sobre o trecho da canção aí, ó, respondendo essas três perguntinhas aqui, a letra A, B e C. E a última é para marcar verdadeiro ou falso. A última não, a 4, né? Marcar verdadeiro ou falso, tá? E ele fala para justificar, mas a gente não vai precisar justificar, não. E a 5,
ele fala que o Nordeste vem aprimorando sua infraestrutura e se tornando um importante polo industrial, para vocês descreverem ali também sobre as três fontes de energia, tá? Que é coletada lá no Nordeste, ó. É a eólica, a hidrelétrica e a termoelétrica, para você falar das três. E aí tá aqui, ó. Estão todas aqui. Aqui é para marcar verdadeiro ou falso e a última que fala das usinas. Gente, ficou dúvidas? Eu sei que o finalzinho foi meio corrido. Ficou dúvidas aí? Não, professora, só o manguetal que me lembrou leis e tal. Não, tá de boa. Gente, então olha só, essas atividades da página 16 e da página 17 vai estar lá no Google Sala de Aula, tá? Naquela partezinha onde tem o arquivo. Não precisa ler, não precisa passar todo o vídeo, né? Só vai assistir o vídeo aí quem perdeu a aula, tá? É, para pegar as explicações. Mas essas aqui vai estar lá, tá? É só vocês irem lá e dar uma olhadinha lá que vai estar lá, tá bom, pessoal? É, não se esqueçam da tarefa da página 15. Tem que fazer isso aqui e tem que escrever aqui embaixo. Escrever também aí no caderno de vocês a questão número 2 da tarefa e me mandar foto, viu, gente? É para mandar foto. Pronto? Ficou dúvidas? Não. Não? Nossa. Então tá bom. Se não ficou dúvida, tá ótimo. Se ficou alguma dúvida... Já pode sair, prof. Grifa lá, tá? Se ficou dúvida, grifa o lugar. É, marca ali na próxima aula, vocês me lembram, me perguntam, que daí a gente tira a dúvida. Às vezes a sua dúvida é a mesma do outro colega, né? Que daí ele esqueceu de perguntar. Tá bom, gente? Não fiquem com dúvidas, por favor, tá? Então, beijos pra vocês. Até a próxima aula, tá bom? Bom final de... Tchau, pessoal. Tchau, gente. Até semana que vem. Bom final de semana. Até sexta-feira que vem. Bom final de semana, tá? Beijos. Beijos. Beijos.